O que é, Toninha? O que é? Como que é? Vocês duas dormiram juntas? O que você está fazendo aqui na minha cama? O que eu tô fazendo? No meu quarto, cobra! E com o meu pijama! Você tá com a minha roupa! O que vocês fizeram ontem à noite?